Sejam todos muito bem-vindos ao canal Tênis Fla. Peço amigo rubro-negro, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações, deixe seu like, compartilhe, porque compartilhando vocês estão ajudando o canal Tênis Fla a crescer. Flamengo 2, Atlético Paranaense 0. Vencemos o jogo de ida. E também vencemos o jogo de volta. Nesse jogo de ida, a gente vencemos por um placar de 2-1. No jogo de volta da Copa do Brasil, valendo a vaga para a semifinal, vencemos a equipe do Atlético por um placar de 2-0. Nos últimos jogos, a equipe do Flamengo está superando o Atlético em sua arena. O Flamengo vem desempenhando bons jogos, vem vencendo. Se no ano passado a equipe do Flamengo venceu por 1-0 com o gol de bicicleta do Pedro, ontem vencemos novamente com uma participação de Arrascaeta. Em um lançamento de Thiago Maia, o jogador do Atlético Paranaense faz o gol contra. Ali foi um gol que deu uma tranquilidade à equipe do Flamengo para voltar no segundo tempo com mais eficácia, com mais solidez. A equipe do Flamengo foi sólido no jogo de ontem, não levamos gol, mas a equipe do Flamengo deu oportunidade ali no primeiro tempo, porque o jogador do Atlético, ele perdeu um gol ali na pequena área de cabeça. O jogador do Atlético cabeceou a bola e a bola foi para fora. Ali foi bom para nós, porque eles não foram eficaz. Caso o jogador do Atlético fizesse aquele gol, nós poderíamos sair derrotado, porque eles iam propor o jogo, porque estava na sua arena a torcida empurrando a sua equipe, mas ainda bem que eles não foram contundentes. Logo em seguida saiu o gol do Flamengo, ali com um gol contra da equipe do Atlético, e a equipe do Flamengo foi para um intervalo por um placar de 1-0. No segundo tempo, a equipe do Atlético, ele precisava sair mais para o jogo e cedeu os espaços para a equipe do Flamengo. Que é isso que a equipe do Flamengo quer, os espaços. O espaço aconteceu, Gabigol fez um gol ali, o primeiro gol dele, mas foi anulado. Mas já nos acréscimos ali do segundo tempo, ele conseguiu colocar a bola na casinha do time do Atlético Paranaense, com a assistência do nosso zagueiro Léo Pereira. Se classificamos mais uma vez lá na Arena da Baixada. Novos tempos está surgindo ali na equipe do Flamengo, no time do Flamengo, porque antes a gente íamos para a Arena da Baixada, nós não conseguíamos ficar com resultado favorável. Esses últimos anos está sendo favorável jogar ali na Arena da Baixada. Estamos na semifinal, estamos classificados e vamos enfrentar a equipe do Renato Gaúcho, que é a equipe do Grêmio. Vai ser um jogão, vai ser um jogaço, um jogo de mata-mata. Já estamos novamente na semifinal e vamos defender o título. Vamos defender o título,
Vamos defender porque nós somos os últimos campeão da Copa do Brasil e vamos forte para cima do Grêmio e avançar de fase ali na Copa do Brasil e para a final. Valeu, nação. Deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho das notificações. Fazendo isto, vocês estão ajudando o canal Denis Fla a crescer. Feito isto, saudações rubro-negras.